Olá, queridos. Esse vídeo, para mim, de hoje, é muito especial. Porque nós vamos falar um pouco dos cinco elementos. Fogo. Terra. Metal. Água. E madeira, que na verdade são as plantas vivas. Nós sabemos que esse estudo é a arte da organização do espaço em sintonia com as forças naturais. E o Feng Shui nasceu de estudos profundos de observação da natureza. Esse é um mérito que os sábios chineses tiveram com uma paciência infinita de observação para sentir o que era mais benéfico à vida humana. E tem uma outra coisa muito interessante, que nós estamos numa época, numa fase de integração entre a matéria e o espírito, dando a devida valorização a cada área da nossa vida material e espiritual. Então, o corpo surge como grande instrumento do espírito. Isso é uma verdadeira revolução para a forma de se enxergar a vida até hoje. Então, já a matéria muito bem utilizada, com as suas devidas medidas, elas praticamente a matéria se espiritualiza, quer dizer, ela se dignifica. E é esse o ponto que nós estamos. É muito bonito isso. E os que tiverem olhos mesmo para enxergar essa beleza, eles vão observar que a vida é muito mais do que os nossos olhos físicos conseguem perceber. Um grande sábio também, o Giordano Bruno, né? Ele dizia que Deus e a natureza são uma coisa só. Então, observar a natureza, sentir como ela se comporta, é também se dedicar a conhecer um pouco mais, né, sobre essa força incrível que se chama vida. E os sábios chineses, eles chegaram à conclusão de que são cinco os elementos fundamentais: fogo, terra, metal, água e madeira. E aí a velha pergunta, mas e o ar? Para a filosofia chinesa, o ar está em todos os elementos. E nós vamos falar um pouquinho sobre cada um, porque essa perspectiva dos cinco elementos é ela que dá o balanço necessário para se criar ambientes verdadeiramente harmônicos. Todos os ambientes, eles devem ter